agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nós estivemos reunidos e continuaremos reunidos em nome do Pai, para sempre seja louvado. Hoje, dia 12 de fevereiro de 2012, encerrou-se mais uma reunião da Conferência São Judas Tadeu da Sociedade São Vicente de Paulo de Jandaia do Sul. Comprado e presidente, Orozimbo, foi o presidente da mesa. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.